Com certeza tá ouvindo esse barulho, né? Liga lá pra mim, meu filho. Liga e liga de novo. Deixa eu ver se eu consigo fazer o barulho parar. Pera lá. Olha lá. Vocês viram que ele... Partida! Tudo indica que temos aqui um barulho de alternador. Polido de alternador. Esse barulho mais acentuado aí. Tem um no fundo mais de rolamento, assim, ó. De rolamento. Mas essa sonoplastia minha eu vou fazer só depois que eu desligar ela, né? Senão, olha só. Desliga lá de novo lá. Vocês perceberam que minutos, milésimos de segundo antes de desligar o motor parar, o barulho, o chiado para? Vocês perceberam isso? Significa o quê? Que a correia, ela entra puxando aqui, certo? Ou ela, é sentido horário que o motor trabalha, a correia está entrando aqui, o verapim está puxando ela e quando solta aqui ela está frouxa. E por isso tem o tensionador ali, ó. Aí ele está tensionando a correia, certo? Está tensionando a correia e ela força o retentor. Vou repetir agora, vamos lá. A correia no sentido horário, ela entra puxando aqui no virabrequim, né? O virabrequim está puxando ela, certo? Está puxando ela aqui. Imagina que ela está sendo puxada aqui desse lado. Que ela está sendo puxada, tensionada. Aí o virabrequim, quando passa pela polia do virabrequim, aí tem o tensionador aqui. Olha ele aqui, ó, bem aqui, ó. Tem um tensionador aqui. O tensionador, como sai saindo do virabrequim, quando ela entra por aqui, ela tá puxando. Quando sai do virabrequim, ela tá empurrando, então tá frouxa. Aí tem um tensionador logo na saída, ó. Tá vendo o tensor aqui? O tensor tá bem aqui, que ele tá pressionando a correia, porque quando sai do virabrequim, ela tá frouxa. No que tá pressionando aqui, ela passa no alternador ali e força o alternador, sobe aqui no ar-condicionado, tem uma polia de desvio aqui para dar apoio, novamente essa polia de desvio está aqui para que a correia faça com que a polia da bomba d'água também gire, porque sem essa polia de desvio ela ia entrar frouxa aqui na bomba d'água. Aí da bomba d'água desce e volta novamente lá no virabrequim, que é aquela polia ali embaixo que eu acabei de focalizar para vocês ali, certo? Então temos, eu vou dar partida novamente e você vai perceber que milésimos de segundo antes do carro parar totalmente, ela para o barulho do alternador. Quer ver? Partida lá de novo. Vamos escutar, vou ficar em silêncio e escutar o barulho. Vai lá. Agora eu vou pedir para desligar a caminhonete e perceba que com milésimos antes de parar o motor totalmente, cessa o barulho. Quer ver? Vai lá. Percebeu? Pois é. É justamente por isso. Essa é a ciência do funcionamento de uma correia motriz como essa aqui, que faz tantos componentes do motor funcionarem. Ar-condicionado, bomba d'água, virabrequim e alternador, tá vendo? Claro, o virabrequim é a força motriz de tudo isso, é ele que faz tudo girar. Depois desses componentes que eu falei, tensor, polia de desvio, faz a correia ficar tensionada em cada componente que ela tem que fazer a tração desse componente para que tenha a sua funcionalidade, certo? O alternador carregar a bateria, o ar-condicionado refrigerar a cabine, a bomba d'água fazer a água circular pelo bloco do motor, tranquilo? Então vocês vão acompanhar agora essa Hilux 2.5, uma revisão nessa correia motriz aqui. Vocês viram agora o funcionamento dela. Show de bola? Então vocês já sabem, puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações!
to commit! Rapaz, me pegou de surpresa aqui, parece que pulou de cima ali, não sei de onde. Aqui que vos fala é o Netão. Peraí, falta o Capitão Caverna, né? Então vai lá! Não. Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido. Assista o vídeo e fique fã! Senhoras e senhores, que introdução! Você sabia que uma correia tinha tantas funcionalidades, tantas particularidades, tanto mecanismo para ela funcionar corretamente? Agora você entendeu o que é uma correia motriz, né? Nunca mais vai tentar tocar em casa, né? Pelo amor de Deus, não faz isso não. Olha lá. Vocês estão vendo ali, né? O Leonardo já começou, já agarrou na orelha. A correia já está fora aqui, ó. Não deu tempo nem de eu piscar o olho. Vamos fazer o seguinte. Já fiz a introdução, vocês já entenderam o que é uma correia motriz. Vamos lá, que vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. O sangue espanhol tá aqui, ó. Sangue espanhol, isso aqui é uma beleza, hein? Mas hoje não é dia de troca de óleo, hoje é dia de troca de correia. Olha daqui. Correia motriz, correia de acessório, correia 7PK. PK é isso aqui, ó. PK são essas listas que você tá vendo aqui, tá vendo? Cada listrinha dessa aqui, ó, é um PK. Aí, a indústria desenvolveu essa correia em função daquela Poli-V. Querem ver? Para que uma correia sozinha fizesse todo o serviço que antigamente eram quatro correias na frente do motor ali. Tá vendo? Correia está removida aqui. O milionário já tirou o suporte do filtro de ar para a gente ter mais espaço. Porque a gente gosta de trabalhar com espaço. Quando você tem espaço para trabalhar, você consegue apertar, soltar, fazer tudo da melhor maneira possível. Eu sei que o Zé bateu o dedo elástico dele e enfia lá no... Opa! Não sei aonde. Mas aqui a gente faz assim, não tem problema nenhum, certo? Será que dá pra ver o barulho aqui? Dá pra ver. Vou tirar fora, ó. Aqui o alternador aqui, o ar-condicionado aqui, as polias de desvio e o virabrequinho. Aquilo que eu mostrei pra vocês aqui. Certo? Então hoje, um vídeo aqui desse serviço localizado, que é a troca da polia do alternador. Aí você deve estar perguntando: Netão, essa polia tem OAD? Não, não tem OAD essa polia. Essa polia só tem de roda livre. Certo? A da Hilux Flex tem OAD. Mas o pessoal falou que se você for fazer um upgrade de polia, a caminhonete não tem OAD, você quer colocar. Você tem que fazer isso se o motor também for a diesel. Porque motor flex, você sabe, motor ciclo Otto tem 15 vezes menos pressão do que o motor a diesel. Certo? Porque o motor a diesel, a explosão dele, certo? É feita através de compressão. E o motor a gasolina é feito através de centelha. Por isso que é muito mais fraco, mas o motor a diesel, muito mais baixa pressão, mas o motor a diesel tem muito mais torque devido ao seu funcionamento, sua pressão. Então voltando isso, a gente vai fazer o quê? Vai botar a linha original. É só roda livre? É um pulinho de roda livre? Então será uma pulinho de roda livre que você instalado aqui. Vamos tirar o alternador fora e vocês vão ver o barulhão que estava fazendo. E claro, nas pulinhas de desvio, as duas aqui, também tá ruim, né, milionário? Tá. Eu não consigo. Tá rustindo o rolamento. Deixa eu ver. Você não vai ouvir o barulho, mas aqui você ouve. Deixa eu pegar sentir no parafuso. Com o dedo aqui você vai sentir. Ruim com vontade. Aí? Tá rustindo. E aqui, ó, não precisa trocar essa polia, tá? Essa polia, tu vê, ó. Você olha, você vai na pista dela aqui, ó. Tá ok, ó. Tá um desgaste normal. Bem aqui assim, ó. Dois rolamentos, 6301 aqui, ó. Linha 6002 aqui, um do lado do outro. Só trocar os rolamentos, pronto. Resolveu o problema. Não onera tanto pro cliente colocar um monte de polia. Mas, pelo... O tensor parece que tá bom, né, milionário? O que você... Tá, eu rodei ali, tá bom. Tá tranquilo, né? Que a peça mais cara é o tensor, não vai precisar. Mas o alternador... Exatamente. Vamos tirar o alternador fora. O cliente não tá reclamando de alternador, a gente vai tirar a polia uma vez. Se ele não tiver nenhum barulho, outro detalhe aqui nesse serviço. O alternador. A gente não está revisando o alternador. A gente não é autoelétrica. A gente está trocando a polia do alternador. Só isso. Então, a gente vai tirar o alternador fora. Se ele tiver ok, não tiver aquele barulho de alternador, tchá, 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 se tiver tudo ok,
Beleza, a gente vai pegar e vai só trocar por em qualquer lugar. O cliente não falou nada sobre problema de carregar bateria, sobre luz de... sobre aquela luz da bateria do painel acendendo. Então eu acredito que é só a polia, os rolamentos, a polia roda livre do alternador, os rolamentos da polia, das polias de desvio, uma correia motriz, e a caminhonetinha vai ficar 100% chic show, beleza? Vamos lá, deixa o milionário acabar de tirar o alternador, nós vamos conferir ele. Alternador fora. Essa polia roda livre, para você entender o funcionamento dela, ela é o mesmo que uma catraca de bicicleta. Ela traciona para um lado e para o outro ela, não, ela fica livre, certo? Essa aqui, o milionário está segurando o êmbolo do alternador ali, ela está rodando para os dois lados, perceba, ó. Tá mais devagar um pouquinho. Isso. Volta. Então tá aqui, este é o defeito do alternador. Ó, rodando aqui, ó, não tem nenhum barulho no alternador, ó. Então, tudo indica que é tão somente esta polia aqui, esses dois rolamentos aqui e uma correia nova, que ela tá toda desgastada e cheia de trinca, olha lá. Olha que beleza, olha isso. Tá vendo aí, ó. Então, está aqui, beleza, senhoras e senhores? Então, isso aí, ó. Vamos tirar essa polia, vamos dar uma olhada nela também. Vocês vão ver a nova no lugar, vão entender melhor. Polia nova instalada. Olha, fica até mais bonito, né? Fica firme, meu amigo. Fica firme, olha lá. Sensacional, né? Então tá aqui, ó. Essa é a peça, ó. A antiga, com problema. Polias com os rolamentos trocados, alternador com a roda livre trocada e obviamente uma correia nova junto aqui para vocês. Estava conversando com o cliente aqui e ele falou que teve problema de aquecimento, justamente o radiador furou, um furinho que ele não sabe explicar. Eu falei, eu sei, é a validade do radiador da Hilux. Senhoras e senhores, radiador de Hilux tem prazo de validade, já expliquei isso diversas vezes nesse canal aqui. Eu sei que o Dimas e a turma dos Malvindos vão vir com tudo. O Malvindo não, né? No caso aqui é os haters de Hilux, né? Mas todo veículo tem seus pontos fracos e fortes. O problema é quando o ponto fraco é maior que o ponto forte. Da Hilux, eu não preciso dizer que os pontos fortes são bem maiores, né? Haja visto a caminhonete, a SW45 do seu Gilberto Pazetti, este vídeo aqui, que ficou 22 dias embaixo d'água e depois só trocou o óleo e ela voltou a funcionar. É impressionante. Então, senhoras e senhores, a gente tá aqui, ó, e toda habilidade do milionário, ele vai... Tipo lá de cá, peraí, milionário. Olha lá, ele vai destensionar o tensor. Vocês vão dar pra ver o movimento ali. E vai encaixar a correia em cima aqui, ó. Olha lá ele. Lá ali, ó. Olha lá. Pronto. Ó. Olha o tensor funcionando lá, tá vendo? Vai, olha lá. Lá embaixo. Olha lá. Serviço Top Gun. Aqui nessa empresa, já falei pra vocês, aqui na Águia Automecânica 4x4, já falei, o cliente sempre fica nos devendo. Veja só. O cliente está aqui, ele está acompanhando tudo. Eu acabei de colocar para ele aqui, deixei no nível o óleo do diferente do hidráulico. Acabei de mostrar isso para ele aqui, eu mesmo coloquei aqui. E o milionário viu que estava sujo o reservatório, o alojamento do filtro de ar, certo? E aí que fez o quê? Foi lá e lavou o reservatório, gente. Gente, é um serviço de correia. A gente só tinha que trocar a correia, não é revisão, é serviço localizado. Mas a gente viu para o cliente que estava sujo o reservatório. Tá aqui o reservatório não. O alojamento do filtro de ar tava sujo.
recebeu aqui um talento. E eu vi o óleo da direção baixo, completei para ele, deixei no nível. Pronto. Então, aqui o cliente sempre recebe muito mais do que ele contrata. Ele contratou a troca de correio e rolamento, está ganhando até uma revisão, o milionário vai lá passar o ar. Falta 1.000 e poucos quilômetros para trocar, ele fazer a troca de óleo. Aí ele vai vir fazer aqui. Mas por enquanto, já que lavamos aqui, vamos limpar esse filtro para ele também. Que afinal de contas, não é que eu sou contra bater ar no filtro. Neste caso, que ainda tem quilometragem, a gente limpa. Entendeu a diferença? Agora chegou com 10 mil, tem que trocar. É verdade. Vai lá, Diego. Fica lá. Quando eu falar, dá partida, um momento. Senhoras e senhores, chegou o momento da prova dos 9. Vamos escutar, ver se o barulho, aquele barulho de correia parou. Vamos escutar? Vai lá, Diogão. Então o motor tá com barulho? Tá um pouquinho, mas isso... Então, esquece o barulho do motor... O barulho da correia. Desliga, Diogão. Viram que o barulho não faz? Vai, de novo. Como eu falei para vocês, o barulho do motor tem que mexer. Esse barulho do motor foi o que? Após o aquecimento, após o bendito radiador furar sozinho, entendeu? Aí eu tava conversando com ele aqui sobre uma revisãozinha que a gente possa fazer nela, um radiador, essa tampa de válvula, reservatório e tal. Mas vamos cuidar do serviço de hoje. Pode desligar. 10:16. Nota 10, senhoras e senhores. Gostaram desse vídeo aí? Eu gosto de vídeo assim. Mostrando o defeito, explicando o sistema, o conserto, as peças no lugar, finalizando com o defeito sensacionalmente resolvido. Beleza? Aqui, como eu falei para vocês, mais um daqueles casos que a gente fala, repito, eu vou repetir isso, porque o canal justamente existe para isso. O cliente sai nos devendo. Eu não vou cobrar dele esse óleo, não vou cobrar desse óleo que ele colocou, não vou cobrar essa limpeza do alojamento do filtro de ar, certo? Aí eu fui ver o SD lá, tinha o serviço de trocar a correia, eu falei, não, já está no serviço de trocar a polia, então coloca um real. Entendeu, gente? São pequenas coisas que a gente cuida de você com toda a categoria do mundo, como se fosse pra gente, beleza? Você tem que dar o like agora. Já comentou? Fala o que você acha. O que você achou desse vídeo aí? O que você acha desse serviço? O que você achou? Conta pra mim aí, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Fiz até barulho.